Olá, gente. Estamos começando o primeiro Fala Mourão de uma série que vão acontecer para responder as perguntas dos nossos seguidores, daqueles que participam em todas as nossas redes sociais. A resposta de hoje vai ser sobre esse episódio da Praça Nossa que ofendeu a cidade de Praia Grande e o Paulo César e a Rosana Almeida é que estão fazendo essa pergunta pela rede. Essa questão a gente tem que conversar um pouco na história. A história começou nos anos 90, nos 90, quando um grupo de pessoas que eu tive a oportunidade de liderar, nós estávamos indignados com a maneira como nós éramos ofendidos pelos meios de comunicação, pelas cidades de todo diversos lugares, até porque não éramos a melhor coisa, né? Mas automaticamente, para reverter isso, eu falava que nós tínhamos que fazer respeitar, e para fazer respeitar, tínhamos que mudar essa estrutura. Tanto é que um técnico da área de comunicação disse que nem em 40, 50 anos eu mudaria a imagem do município de Praia Grande. Eu não me dei por vencido, reunimos os grupos, discutimos um plano de ação e colocamos em prática essa ação. Eu falava que Praia Grande exige respeito, esse era o mote desse processo todo lá atrás. A construção levou anos, muito esforço de cada um dos atores, né, em todos os segmentos, e a conquista do respeito, do reconhecimento, de transformação, tudo aquilo que a gente percebe no dia a dia quando você chega em qualquer lugar do Brasil, né? A gente sabe disso. E por isso nós nos tornamos o quarto destino nacional de maior fluxo e o segundo do estado de São Paulo. Tudo isso é importante. Mas a indignação, seja minha como agente político nesse momento sem mandato, seja através da prefeita que mandou a carta incisiva cobrando uma posição do SBT e do programa, seja através da Câmara Municipal que fez lá a sua indignação também através de trabalhos, isso já foi feito no passado, mas uma coisa é certa, não é também outras pessoas que falaram que fizeram carta que vai mudar esse conceito do meio de comunicação, é você que se indignou, essas milhares de pessoas que colocaram a postagem naquela tarja azul dizendo eu amo Praia Grande. Gente, a gente fez aquilo que era mais importante. Nasceu do sentimento de amor que você conquistou e criou pelo amor à sua cidade. É muito importante isso porque a gente precisa evoluir como raça humana e a gente não é melhor por tudo, por posição que nós temos. Nós somos melhor por aquilo que nós temos de alma, de ética, de comportamento, de raça humana. Nós temos que entender que somos todos iguais. E nós não somos mais belos, né, mais bonitos e somos melhores. Nós somos mais belos quando a expressão da alma da gente realmente respeita isso, né? A questão da cor da pele, respeita a questão socioeconômica das pessoas, porque a beleza está dentro, no nosso interior. Eu diria que quando a pessoa se retrata, e eu espero essa retratação, né, provocada por essa sua indignação, ela se retrata. Ela está fazendo a expressão mais importante da raça humana, que é o reconhecimento de um erro. Quando você reconhece o seu erro publicamente ou faz uma auto-reflexão, você é uma pessoa evoluída, tá? E quando você também perdoa, e nós vamos perdoar com a retratação, temos que fazer isso, nós melhoramos nosso ser, né? Nós entendemos que não há que alimentar eternamente o ódio. Isso é o que é o mais importante. Então, assim, e não ser oportunista. Não é o momento do oportunismo político, é o momento de unir a sociedade pela indignação que nós não aceitamos do que fizeram com a gente. Eu diria que Praia Grande continua querendo o que quis fazer há muitos anos atrás, querendo que nós sejamos respeitados. Porque Praia Grande exige respeito e vai continuar sendo respeitada pelas suas manifestações, pela sua indignação. Continue fazendo isso, esses milhares que se tornam milhões, que a gente entenda chegar em qualquer lugar.